E a constelação. Gratidão, universo. Mais um dia, uma semana inteira repleta de oportunidade. Bom dia, constelação. Sobre o post de hoje, a ideia é você realmente entender que para poder envelhecer com dignidade, você tem que ter autonomia física. É isso. Você está aí com seus 30, 40 anos, você não está dando a menor bola, mas se você olhar para alguém de 60, 70, 80 anos, você vai entender. E se um dia você espera chegar nessa idade, faz sentido você que não está dando atenção nesse tema, começar a prestar um pouco mais de atenção. Afinal de contas, você quer ser longevo? Quer viver muitos anos? Quer ser longevo de forma saudável? Está construindo tudo isso agora ou está esperando ser velho para começar a ser saudável? Não faz nenhum sentido. Porque você não vai conseguir reverter tudo que poderia fazer agora quando jovem, depois se aguardar mais tarde para fazê-lo depois de velho. Envelhecer com qualidade de vida é envelhecer com dignidade. Você ter um envelhecimento com dignidade é o mínimo que a gente espera para todas as pessoas que amamos ou para todas as pessoas do planeta. Não preciso conhecer a pessoa para desejar que ela tenha dignidade no seu envelhecimento. Mas para que isso aconteça, para que haja dignidade no envelhecimento, é fundamental que haja autonomia física e mental. A autonomia, a possibilidade de você sozinho poder se locomover, se deslocar para lá, para cá. Coisas básicas como tomar o seu banho, ir ao banheiro, ir à cozinha, voltar, se alimentar, dar uma volta até a volta do quarteirão, perto da sua casa, se movimentar sem dificuldade, com conforto e segurança. Isso é dignidade. Quem dá dignidade é autonomia. E para se envelhecer com autonomia física, é fundamental que você tenha uma saúde muscular e óssea de qualidade. Não dá para você envelhecer com dignidade e autonomia física sem músculo e sem osso de qualidade. Para que você tenha musculatura e ossatura de saudável, é preciso exercitar. É preciso que você exercite o seu físico. E é lógico que eu aprovo todo tipo de aeróbico, mas eu estou falando aqui de treino de força resistida, treino com peso. Pode ser um funcional, pode ser musculação, pode ser crossfit, pode ser levantar-se e sentar-se da sua cadeira, se você já está mais velho, mais fraco, um bom educador físico vai te ajudar. Exercícios de força, de potência, exercícios de força e de explosão. São os exercícios que nós precisamos para o nosso envelhecimento. Para que possamos levantar da cadeira, levantar do sofá, nos locomover com força, disposição e autonomia, sozinho, sem precisar de ajuda. É lógico que muitos são trabalhadores braçais. Outro dia eu conheci um homem no campo incrível, com uma força física incrível. Nunca fez um exercício, mas não precisa fazer exercício. Esse homem já está com seus perto de seus 60 anos, cheio de músculo, porque ele é um atuante, está trabalhando embaixo do sol. A galera do agro que trabalha em campo é muito forte. Fora essa situação ou outras que um homem envelhece trabalhando com força física e por isso é um exercício durante o seu envelhecimento, a maior parte da sociedade não tem esse privilégio. Está envelhecendo aí nas cidades, o envelhecimento urbano tem sido muito danoso. Sedentarismo, consumo de açúcares, de ultraprocessados, falta de sol, sedentarismo, ultraprocessados, falta de sol e péssima qualidade de sono. E isso é completamente catabólico. Não há como prover ganho de massa muscular nesse mundo. Por isso que é importante você, que já está com seus 50, 60 anos, iniciar já seu treino de força. Já, para que você tenha muita dignidade. Não importa se a maior parte das perguntas lá nos comentários do post foi: e agora? Eu não comecei. E agora? Comece agora, acredite. Comece agora, dá certo. Tá bom? Agora, você que é jovem, que está me ouvindo, por que não pensar e planejar nisso? Assiste o meu Rio, você vai entender algo que eu sempre tive na minha cabeça, sempre fez sentido. Treinar ganho de massa o maior tempo possível. Durante minha juventude eu fiz isso durante muitos anos. Não é fácil ganhar músculo. Lá no instituto eu emagreço uma pessoa 20 ou 30 quilos em 3 meses. Essa mesma pessoa pode levar um ano para ganhar 3 quilos de músculo. Então, é um trabalho árduo, duro,
que você tem que curtir o processo. Você não pode entrar lá para ficar bonito em 2 meses ou forte. Você tem que estar lá porque gosta de estar lá e acredita. É nesse ambiente, né, de treino de força que é necessário para que se tenha um anabolismo. Porque o catabolismo do envelhecimento e do estresse, eles têm destruído a nossa musculatura, nosso sono e, portanto, é catabólico. E o anabólico demanda o exercício, demanda a alimentação, mas demanda um sono de qualidade anabólico. Então, cuidando da sua saúde em todos os sentidos, você vai ganhar sua massa muscular, vai fortalecer o seu osso, vai envelhecer com dignidade, porque tem autonomia física para ir para lá ou para cá, pegar a sua senhora e viajar para onde você quiser, né? Não precisar ter que ser naquela estância de águas termais perto da sua casa para colocar o pé na água, porque é o máximo que você consegue. Afinal de contas, a sua musculatura é fraca, seus ossos são fracos, você tem inseguranças para caminhar, subir escadas, andar para lá e para cá, e você opta sempre pelo mais cômodo e mais fácil. Isso não quer dizer que você vai estar mais feliz. Mesmo porque essa escolha foi de exclusão, né? Porque eu não posso ir para lá, não posso viajar para lá, não posso viajar para lá, então o que me sobra é isso. É essa condição que nos dá a verdadeira sensação de que estamos velhos, tá bom? Porque quando você, perto de 60, cheio de músculo, com autonomia, se movimentando fisicamente, você só percebe que está velho quando olha no espelho, que é o meu caso. Eu esqueço que eu sou velho o tempo todo. Eu só, opa, caraca, realmente envelheci. Né? Passaram-se rápido esses anos, mas não sinto nenhuma mazela do envelhecimento. Porque todos os dias eu vivo produzindo um ambiente anabólico, comendo, treinando, me alimentando bem, dormindo bem, fazendo boas escolhas e me mantendo longe de vícios e hábitos danosos à saúde. Né? Vamos construir um bom envelhecimento longevo e saudável? Começa agora. Valeu, Constelação. Agora, uma notícia triste. Um pastor maluco, um líder maluco, levou um grupo de pessoas para fazer um jejum prolongado até a morte. É uma tristeza isso. Uma tristeza a ideia dessas pessoas. Na verdade, é um suicídio por um jejum prolongado, por não comer nada. Dias e dias sem comer nada. Já morreram algumas dezenas ou centenas de pessoas, não sou certo, e ainda há mais de 120 pessoas desaparecidas. Uma coisa tão drástica, como é que a sociedade ainda caminha para isso? Acreditando que se eles morrerem de fome, como morreram, eles estariam garantidos nos portões do céu. Lamentável. Como é que pode? Como essas seitas ainda agregam pessoas acreditando em algo, né? Meus sentimentos aí a todos os familiares que participaram dessa situação, muito triste. A sociedade anda muito doente em todos os níveis. Semana passada, retrasada, publicaram as fotos da Marília depois do acidente, uma coisa horrorosa, um crime absurdo, uma falta de humanidade, um desrespeito com os familiares e as pessoas que gostam dela, desrespeito com o ser humano, desrespeito total. A sociedade anda muito doente, muito desequilibrada e isso muito me entristece. Né? Meu sentimento à Dona Ruth, ao Léo, ao Murilo, ex-marido, e a todas as milhares de fãs aí da Marília também. Lembrei uma coisa ruim junto da outra, não queria comentar e acabei comentando hoje, enfim, fica aí. Bora, Constelação! Bora curtir agora, liberar dopamina, liberar endorfinas e curtir o momento e ao mesmo tempo estar construindo, preparando o meu envelhecimento. Agora eu vou construir um envelhecimento mais saudável. Aliás, tenho obtido sucesso. Chegando aqui nos meus 60 anos, o resultado do que eu vivo hoje é o trabalho de décadas, mais de 2 décadas atrás. E quero continuar trabalhando, investindo nisso, para chegar aos 70, aos 80 anos com qualidade de vida, com musculatura, ossatura de qualidade, dignidade e autonomia física, como estávamos conversando. Quero provocar você nesse pensamento. Valeu, Estrelão! Bora cuidar do envelhecimento?
Tô aqui, Constelação, construindo meu futuro. Aliás, há décadas eu venho construindo esse futuro. Eu estar beirando 60 anos, estar em plena forma, não é um milagre, nem ressurreição de alguma coisa. É planejamento mesmo. Não comecei agora. Quem me conhece sabe há quantas décadas, desde quando eu era criança, gordinha, apanhando na escola, eu tive que aprender a me defender, a fazer esportes, a sair daquele estereótipo, né, do baleia fora d'água, da rolha de poço, aquelas coisas todas. Gratidão, bullying, gratidão, garotos da escola. Não importa o que lhe acontece, nós não somos capazes de evitar os estresses que nos acometem, mas nós somos capazes de controlar como reagimos a ele. Não importa o que lhe acontece, o que importa é como você vai reagir a tudo aquilo que acontece em sua vida. É aí que você tem controle. No resto, você não tem controle. Você não controla o fluxo de um rio. Você não para o fluxo. Você controla o seu pensamento e as suas ações. É o que você controla. É o que você pode ter ação. Quando você entender isso, você para de sofrer à toa, com perdas e situações que não tem controle. Dê energia, dê atenção às suas ações. Aquilo que você pode agir. E você pode cuidar da sua saúde. Só fazendo escolhas. Algumas renúncias. Mas renuncia o açúcar, renuncia as tranqueiras ultraprocessadas, renuncia o sedentarismo, né? E começa a mudar o seu estilo de vida, fazendo escolhas saudáveis, escolhendo boas palavras, bons pensamentos, boas atitudes, bons alimentos. Quando não souber o que fazer, jejua. Jejuar é melhor do que comer qualquer coisa quando você não sabe o que está fazendo. E aí, nessa busca de escolhas mais saudáveis, você vai estar plantando e colhendo no futuro um eu mais saudável, inevitavelmente. Vamos, bora, vem comigo.